Essa pergunta é interessante não por ela em si, mas por várias outras perguntas. Por exemplo, as pessoas perguntam assim: o uso de antibiótico vai atrapalhar a minha hipertrofia? E eu pergunto para você: você vai deixar de tratar uma infecção pensando na porra da hipertrofia? Por causa de um momento único ali, isolado, alguns dias que você vai tomar? Não atrapalha, mas e se atrapalharia? Você vai deixar de tomar? Você vai deixar de cuidar da saúde por causa da hipertrofia? Entendeu? Ritalina, questões emocionais, né? Ansiedade e tal, ansiolítico. Você vai deixar de tratar a mente se eventualmente eu dissesse que atrapalha a hipertrofia? Não atrapalha em nada, colabora, porque se você não tiver com a mente boa, não tem como hipertrofiar, não tem como fazer um bom treino e uma dieta adequada. Entendeu? Mas as pessoas invertem as escalas e colocam coisas super importantes abaixo da hipertrofia. Por exemplo, ah, eu trabalho tal hora, isso atrapalha a minha hipertrofia? Se eu disser que atrapalha, você vai deixar de trabalhar para se sustentar? Então, tá tendo uma distorção de prioridades. Tem que cuidar da saúde? Toma seu antibiótico, toma sua Ritalina e vai treinar e vai ser feliz.